Pense no nome do seu pai. Pensa no nome dele, muito bem. E agora que você tem o nome do seu pai aí na sua mente, você vai fazer o seguinte. Pensa na última letra do nome dele. Por exemplo, meu pai se chama Douglas, então eu vou pensar na letra S. Você vai fazer isso com o nome do seu pai. Pode fazer, pode fazer. Perfeito. Agora você tem essa letra na sua mente, eu quero que você procure bem aqui. Uma dessas letras é a sua, que você tem aí na sua mente. E encontra, aponta o seu dedo pra ela. Perfeito. Agora eu quero que você veja a cor dessa letra. Se concentra nessa cor. Pode ser azul, verde, amarelo, laranja. Eu não sei. Pensa nessa cor. Perfeito. Pensa, fica bem forte nessa cor. E agora eu vou tentar descobrir essa cor que você tem aí na sua mente usando esse cubo mágico. Se concentra muito bem. Eu vou misturar aqui o cubo mágico e a cor que eu montar. Eu vou misturar o cubo mágico e a cor que eu montar é a cor que você tem aí na sua mente. Se concentra nessa cor.